Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base dos Velozes e Encrencados, né? Tamo aí, né? Tamo indo bem, né? Acho que deu pra dar uma estabilizada, o estresse tá meio flutuante aí. Mas acredito que daqui pra frente as coisas serão mais... só parar de molhar o pé aí à toa, né, mano? Aí já também já fica difícil, né? Bom, eu precisei ir atrás de um pouco mais de enxofre. Não, meu enxofre tá acabando de novo, mas eu ainda tenho a quantidade aqui razoável de enxofre aqui. Eu não sei não, viu? Acho que eu não vou transferir pra cá não, viu? Acho que por enquanto eu vou deixar aqui. É que se eu colocasse aqui, eu podia fazer um sistema melhor aí de automação pra tirar daqui a lagafruta direto, né? Seria bem interessante fazer isso. Só tá com 96 blocos aqui os dois. Dá pra aproveitar bem. Mas primeiro vamos ir atrás disso aqui. Desce dois aqui. Desce dois aqui. Escava todo esse... Isso aqui. Aí. Escava aqui. Escava aqui. E escava aqui. Tem mais? Depois a gente desce pra cá pegando o resto. Beleza. Para de molhar o pé, mano. Porra. Pelo amor de Deus, cara. O cara parece que gosta de ficar estressando o tempo todo. Eu resetei de fato as habilidades do João, né? Então o João agora só cozinha mesmo, só tá como cozinheiro. Né? Ele tava com habilidades ali que era desnecessário. E eu religuei as rodinhas, né? O gerador manual. Por quê? Porque eu tive uma ideia. Eu vou resolver esse problema da energia fazendo painéis solares. Já era pra eu ter feito... É que também eu tava numa situação que eu não tinha muita escolha, né? Do que fazer, né? Mas agora que minha situação tá um pouco melhor, o que que eu vou fazer? Eu vou construir aqui uma plataforma aqui, vou travar, e isso aqui vai cair direto lá embaixo. Por que que eu vou fazer isso? Porque eu vou usar essa área aqui pra colocar um... Cadê ele? É refinar, né? É refinar. Pra colocar essa forjinha aqui, ó. Ah, ela não cabe aqui? Pô, que sacanagem, queria pôr ela aqui. E se eu pôr do outro lado? É, dá pra pôr aqui. Colocar ela aqui. E puxa aqui. Isso aqui vem pra cá direto. Né? Já que isso aqui eu não tô usando o tempo inteiro. Tá faltando cal, tá faltando ali alguns recursos pra continuar essa produção. Eu vou focar aqui na produção de vidro. Eu quero fazer aí uns 3, 4 painéis solares. Já vai dar um bom alívio aí nesse negócio aí da energia da base. E vai permitir que a gente fique mais tranquilo, provavelmente, porque... eu vou começar a produzir. Deixa eu ver. Olha o tanto de... Estragando tudo aqui, é o Trigo das Neves. Eles têm acesso lá? Tem, pior que tem. Não, não tem não. Fechei, não tem acesso mais lá não. Mas por aqui tem, ó. Só entrar por aqui que tem. Na verdade eu vou entrar por aqui, mas eu vou fazer assim, ó. Aí. Porque aí, se caso cair água aqui, não vai me zoar. Só abrir aqui, ó. Eles vão pisar na água, né, se eu fizer isso aqui. Putz, tá. Deixa pra lá. Vamos acelerar. Vamos lá. Deixa eu ver que eu vou aprontar aqui. Esse cano vai sair aqui. Esse cara vai ser desmontado. Sub 10 aqui pra quando esse cara voltar, jogar aqui pra baixo. E põe uma saída de líquido aqui, assim. Né? Cada quatro produções de vidro, eu tenho 100 kg de vidro. Né? Então, pra fazer... um painel solar eu preciso de 8 produções, né? Então, 10 painéis solares são 80 produções de vidro, né? Eu vou gastar 10 painéis solares? Provavelmente não, acho que 5 já é o suficiente, né? Então, 40 produções de vidro, acredito que já resolve o nosso problema. Aí, fecha aqui só o último buraquinho ali, isso aqui, sub 9. Aqui, vamos lá, 40 produções de vidro, 40, sub 9. Tá, vamos por enquanto desabilitar a refinaria, deixa ela desabilitada por enquanto. É isso que eu quero. Aqui esquentou demais já, né? Ou não? Colheita pronta. Chega, né? Desse Trigo das Neves aqui. Já deu, já encheu o saco. Já. Aí, boa, chumo. Pinga lá embaixo, já deixa o vidro naquele esquema lá. Como é que tá aqui a produção de hidrogênio? Bom, tá indo bem. Água, tamo bem também, tranquilo. Germes, vamos ver como é que tá o germes. Já era esperado. Tem problema? Não, não tem problema, tá? Enquanto tiver no ar, os germes tá tranquilo. Tá, germes de infecção alimentar. O problema mais mesmo é quando começa a concentrar, que nem aqui, ó. Tá vendo? Tem 28 mil germes de infecção alimentar. E esses germes começam a ir pros trajes. Mas como os trajes já estão todos cheios, tá vendo? Então a gente não precisa se preocupar com o germe no ar. Germe de infecção alimentar, tá? A gente não precisa se preocupar com ele. O que mais que eu preciso? Eu já fui aqui. Vamos construir mais escadas aqui pra descer e pegar mais enxofre. Assim. Mas aqui nem precisava da escada, né? Eles conseguem manter essa parte aqui. E aí quando descer aqui, eles vão abrir isso aqui, vai abrir aqui,
E um monte de carne aqui pra mim, ó. Tem dois detalhes aqui, né? Ou eu posso pegar esses bichos aqui e transformar cada um deles numa lagalarta selvagem, né? E aí eu posso colocar a lagalarta selvagem aqui, posso colocar ela aqui dentro, e aí ela vai transformar essas lagafrutas secas em lagafruta normal, né? E aí ela sempre vai ficar num ciclo infinito aqui. Só que aí, como eu tenho incubadoras, pode ser que os duplicantes devia ter uma opção de escolher entre ovos tratados e ovos selvagens, né? Poderia ter essa opção, ia ser interessante. Quanto eu tenho de lagafruta aqui dentro? Temos 8 kg de sacarose e 8 kg de lagafruta. Tem bastante comida aqui dentro pra cozinhar, mano. Só cozinhar aí que vai, né? Já plantou tudo aqui, vamos fechar essa parte. Porque aí os próximos drecos. Quantos tem aqui? Tem 6, mais 2 drecos pra cá e já tem. É o que tem aqui, ó. Estranho, produziu 15 kg de vidro. Mudou alguma coisa a receita? Pera aí, vamos ver o que aconteceu aqui. Vidro. Não, não. Tem uma coisa errada. Eu tenho 100 toneladas de areia só. Mas tem bastante para escavar, né? Tem esse detalhe aí. Vamos colocar aqui sub-9 para escavar rapidão essa área. Eu consigo pegar mais um pouco aqui de enxofre aqui no cantinho. Certo. E aqui a gente continua escavando. Escava aqui mais um pouco. Aí desce aqui, escava aqui. Desce mais um pouco aqui, escava aqui. Desce mais um pouco aqui. Escava aqui. Aqui e aqui. Assim a gente consegue pegar tudo que tem aqui, né? Esse é praticamente meu último enxofre da tela, tá? Se eu quiser mais enxofre agora, eu tenho que ir pro planeta 3 lá. Apesar que é a quantidade que tem aqui de trigo das neves aqui, mano. De grão de trigo da neve. Tem 36 mais 36 mais 36. E já tá 62% crescido já. Dá pra brincar, né? Estresse baixou, comida subiu. Seria legal parar de molhar o pé aqui, né, chumo? A produção tá parando toda hora. Como é que tá o vidro? 115 quilos, beleza. Parece que eu tô perdendo o vidro em algum lugar. 140. Não, tá certo. 8 produções. É, tá certo. A próxima produção vai me deixar com um painel solar. E aí, por falar em painel solar, a gente precisa agora, né, providenciar onde vai ficar esse painel solar. A minha ideia era colocar ele lá no topo, né? Porque ficar embaixo não me atrapalhar. Eu vou subir diretão mesmo, dos dois lados, que eu quero fazer os painéis solares lá no final. 200 de vidro. Tenho 140. Impressão minha ou me roubaram um pouco de vidro, hein? Sem pressão. Eles ficam entregando a lagafruta nenhum só. Eu tenho 8 kg de lagafruta aqui. Ah, não. Usar agora. Acabou de usar. Tá. Qual que é a receita da lagafruta em conserva? 2.000 calorias, 4 kg de sacarose, transforma em 2.400 de qualidade 3. Tá. Beleza. Eu chumo que tá na fabrication aí, mano. Mais um dreco, hein? Só pegar. Pega, Lucas. Vamos priorizar as entregas aqui de novo dos trajes. Já já a gente começa a usar traje de novo, hein? Até que enfim, a primeira soltura de traje não foi um bom negócio. Será que a gente vê vapor aqui hoje? 92 graus, vê com certeza. Com certeza vai ver vapor aqui hoje. Rapaz, não tá dando energia não. Podia providenciar mais um painel solar, pelo menos por enquanto aqui. Mas ainda não tenho vidro, caramba. Alguém comeu um pouco de vidro meu aí, hein? Fui prejudicado aqui. 190 quilos, era pra ter 200 já. Tô com 30, era pra ter 225 quilos de vidro. Fui tapeado aqui, ó. Produz só mais esse aí pra eu poder fazer o painel. Pronto, 200. Aí, 215. Me engoliram aí um pouco aí de. Tá, eu tenho que subir agora o cabo diretão. O problema é que tem um. Esse cabo depois ele tem que mudar de posição, tá? Mas por enquanto, a bem do serviço. É, a bem do serviço, vamos focar aqui nessa subida aqui desse cabo. De cobre, é claro, né? Pronto. Perdeu um pouco de recurso? Até vou, mas tá ok. Põe aqui de novo. Estresse tá ok. Cadê o negócio? Aqui, essa ponte aqui que eu quero. Estresse tá ok. Comida tá naquelas, né? Comida tá no vai, não vai a comida. Deixa eu matar mais esses dois aqui. Matar mais esse. Mata esse doçouro. Ó, já abriram praticamente tudo aqui, ó. Nossa, ainda tem mais enxofre aqui embaixo aqui. Dá pra descer aqui direto sem escada. Tem oxigênio? Pronto. É o que tem para hoje em termos de enxofre. Vamos lá, vamos ver se eu posso construir o painel solar já nas alturas. Oh, eu pus subir 10 aqui na construção. Tá bom. Tinha até esquecido. Caramba, ainda não é o final. Quanto combate? Mata os bichos aí, mano. Eles estão parando no meio do caminho. Olha lá, cadê o final do mapa, gente? Bom, pelo menos tem oxigênio perto, então eles descem para respirar e fica tudo certo. Acho que é interessante colocar um bloco aqui de separação aqui, porque senão vai me complicar depois. E faz um buraco aqui, ó. Tem uma porta aqui. Acho que é melhor. Pronto. Ô, mano, os caras não vai matar, não, os bichos? Aí, aqui é o final. Tem que primeiro passar o cabo e depois construir os.
os painéis solares, né? Senão dá ruim. A altura do painel solar vai ser essa aqui. Então o cabo vai ser aqui. Assim. Dois morrendo de fome. Tá, pode comer. Pode comer. Tem comida. Olha isso. 30, 16 mil de carne, 16 mil de lagafruta. E quer ver que não tem ninguém cozinhando? Claro que não, né? Claro que não. Consumíveis. Nossa, liberei errado ali. Libera aí, vai. Eu coloquei muitas sub-10 ali. Eles foram fazer o que eu mandei, né? Também não posso reclamar. Vem a porta aqui. Já conecta essa porta aqui na energia. Quem tá estressando? A Jana. A Jana é chorona, né? Tem caniço já, hein? Dois de caniço aqui sobrando. Dá pra fazer mais trajes ou arrumar os que eu já tenho? Dá pra arrumar dois trajes desgastados aí. Mas eu vou esperar mais um pouquinho. Dá pra esperar mais um pouco. Vou colocar sub-9 aqui. E 4 aqui nesse painel. Vou ligar esse painel aqui. Já seria muito bom, né? Se eu proibisse a subida da Jana aqui e mandasse todo mundo trabalhar. Acho que é bom, hein? Vou fazer o seguinte, ó. Constrói aqui. Aí eu proíbo a Jana de passar nessa porta. Eu não sei se vai funcionar a prioridade aqui. Esse hidrogênio aí, Marcelo. Esse hidrogênio aí, Marcelo. Aí a Jana não pode entrar nem sair. Ó o outro, ó. Ó o outro. Ó como é que morre, ó. Ó como morre. Mas morre facinho assim, ó. Beleza, aí eu proíbi a passagem ali da Jana. E agora a gente faz isso aqui. Menos você. Você fica na 9. Isso, comeu. Vai descansar, Jana. Não sei se for... Opa, vaporzinho aqui já, hein. Opa, tô vendo você aí, vapor. Morrendo de fome. Persephone. Não, só termina aqui, só termina aqui. A gente podia fazer já uma torre de bateria, né? Tem que fazer a pesquisa, mas não tá tão difícil, não. É que eu nem terminei aqui a do fogão, porque faltou energia. Aqui pode cancelar. Eles não vão chegar, Marcelo. Eles não vão chegar, porque tem que construir uma escada aqui e outra aqui, ó. Então eles não chegam pra finalizar. Na verdade, tem que fazer isso aqui, né? Pra eu conseguir construir por baixo antes. Aí. Agora tem acesso aqui e depois constrói o painel solar. Estresse da Jana baixando. Só a Jana tá estressada, pra falar a verdade. Vapor, hein? Vapor confirmado, hein? 103 graus. Ó, a bomba já tá pronta pra puxar, tá? Se eu puxar o vapor aqui, já funciona. Nossa, mas eu não vou puxar, que senão vai zoar a minha tubulação, né? Deixa eu puxar agora. Tem que esperar chegar num nível melhor aí. Acho que 150 é muito. Acho que 120 tá bom. Se tiver acima de 120, acho que já é uma... Eita, acabou a energia. Beleza, agora o painel solar pra finalizar. Vai, tem mais vidro? Quanto eu tenho de vidro ainda? Deixa eu olhar aqui. Vamos ficar de olho. 15 quilos. Construiu. Deram uma nerfadinha, né? Deram aquela nerfadinha, mas já ajuda já. Já já vai ficar mais ou menos uns... Ele chega na potência máxima, tá? Se eu não me engano, ele chega assim. Olha lá, 100 watts. Só ir assim que vai dar tudo certo. Já ajuda já. Aquele nerf duvidoso, né? Foi nerfado, de fato foi. Mas é meio duvidoso esse nerf. Galera, só vai pôr mais painel solar. É isso aqui, ó. Quantos cabem? Não dá nem pra saber agora. Nossa, ele pegou a rocha ígnea através da porta. É que maldito, mano, esse Mauro. Não tem que matar um duplicante desse? Ele se mata sozinho, né? Não precisa nem se preocupar. Não tá com fome. Mas tem comida, viu? Tem comida. Rango fruto. Duplicante responsável pela alimentação aí, né? Tão de parabéns, né? Tão de parabéns. Vou liberar aqui o rango fruto também logo. Porque os caras não querem trabalhar não, mano. Ó, 1,5 kg de cloro ficou aqui dentro. Deixa eu ver se tem um cozinheiro em cada turno. Gabriel e o João estão no mesmo turno. Desce o Gabriel pra cá e sobe a Valentina. Pronto, vamos lá. Vamos plantar mais lagafruto. Torrar esse material. Bora. 23 toneladas de enxofre. É o que tem, hein? Ih, tá sobrando ovo de dreco já. Rapaz, o hidrogênio não dá conta. Meu Deus do céu. Pior que tá tudo desligado aqui. Tá desligado ou tá ligado isso aqui? Tá ligado, mano. Isso aqui tá ligado. Vixe, 600 rádio raio. Tem que gastar. Vai, Jana. Sub 10 aqui. Quem tá morrendo de fome? Gabriel, ok. Vai, Jana. Você vai ter que fazer as pesquisas rapidão. Eu não posso desconectar isso aqui agora que eu já gastei energia. Agora vai embora. Depois já pesquisa o foguete. 49. Já dá pra dar mais um tiro. Vamos lá. 81. Pesquisa de matéria. Demora, né? A Jana era mais rápida um pouco. 50 rádio raio de novo. Dá pra dar mais um tiro. E assim vai. 86. Já tá em 15. Depois já pesquisa o... O foguete, né? Tá gastando tanta energia assim por causa desse cara aqui, ó. 480 watts ligado sem parar. Mais um tiro. Deu um tiro a mais. Aí, terminou a pesquisa. O fogão já pega na sequência aqui no embalo. Ó, bateria. Cadê a plataforma? Não pesquisei a plataforma de foguete? Tá... Cadê ela? Achei que eu já tinha pesquisado, mano. Ela é básica, não é? Ela é básica, pô. Aqui, ela aqui, ó. Tá, faz a pesquisa da bateria logo, já que você já tá na metade. Quantos rádio raio tem aqui? 85 ainda. Uma gastação de energia da bexiga. Ó, quando chegar a 50, mais um tiro. Prejuízo, hein? Isso que eu tô vendo que não tá vingando o meu hidrogênio. Acabou a energia. Não teve jeito, não. Tá, já que acabou, então já para logo aqui. Corta essa bagaça e aí vai diminuindo aqui, ó. 320, 317. E aí eu gasto o que tiver que gastar aqui. Terminou a pesquisa. Beleza. Já pega no embalo, já faz a da plataforma do foguete ali. Ou então uma amarela. Fazer mais uma amarela, né? Vamos pro...
Petróleo, não. O que que eu tenho amarelo aqui para fazer na sequência? Não, forja pressurizada. Eu nem tenho nada que dá para fazer agora, amarelo. Isso aqui não conta. Tubulação também não. Não tenho plástico. Ah, esquece. Perdi esses radio-raio. Faz aqui, ó. Pronto. Que droga, hein? Tô gastando um hidrogênio lascado. O bonuzinho de reserva natural tá quebrando um galho. Dá mais um tiro para acumular aí. Pronto. Aí, tira agora. Beleza. Né? Sobrou 100 ali, mas. Fazer o quê? Não dá pra ganhar todas. Deixa eu abrir aqui pra colocar uma escotilha desse lado aqui. Duplicante estão de brincation. E proibir o acesso pra cá depois. Ainda não copiei aqui as configurações, pô. Tô viajando. Vou levar o excedente de Dreco já lá pra cima. Bom, o estresse da Jana tá baixando. Quer dizer, o estresse de todo mundo tá baixando agora, né? Enxerga uma luz no fim do túnel. Só fazer um armazenador aqui pra começar a trazer o enxofre. Escavei aí 23 toneladas. Ah, agora o cobre. Agora o hidrogênio tá voltando. Porra! Quanto que o Samuka tá de habilidade de cozinha. 14 só, Samuca? Caramba, bicho. E o Gabriel? 13? Muito ruim. Temperatura do vapor 115, 116, 117, 118. Deu uma baixadinha. Tô curioso pra ver se eles vão usar isso aqui. Quanto vai baixar a temperatura? Eu vou puxar um pouquinho. Só pra ver. Só pra ver. Vamos ver. Deixa eu encher as duas. Quero ver quanto vai baixar de temperatura. Rapaz, quanto cabe de vapor dentro desse troço aí? 50, né? 50 quilos. Tem 25 por bloco. Ah, tá. Beleza. Então dá. Olha lá. Passou pro próximo. Agora é só esperar pra ver alguém usar a sauna. Ela tá prontinha pro uso. Nominal. Só preciso inverter aqui agora o sinal, né? Depois que passar a primeira. Aê, Jana. É isso que eu queria ver. Põe acima de volta pra parar de bombear. Ué, vamos ver. Janinha pegando a sauna, tranquila. Só que tá zerando? Quando ela tá parando e tá zerando? Não entendi. Movido a vapor, a água sai a 80 graus e volta pro sistema. Olha lá. E resfria aqui tudo de novo, ó. É isso que eu quero. É essa a minha intenção, tá? Vamos ver até onde isso aí vai dar certo. Vou baixar aqui a sub de novo aqui dos fogões. A Jana continua liderando o estresse. Rapaz, olha a velocidade do Mauro. Ó, travar a câmera nele. Olha isso. Bichão tá o loucaço. Ó, terminou a pesquisa. O que que é que eu tinha colocado pra pesquisar, que eu não lembro já? Ah, o foguete. A plataforma de foguete. Tá, então dá. Eu coloquei a porta aqui, mas na verdade o certo era ter colocado nessa altura aqui, né? Mas aqui não tem problema, a gente fecha depois. São 30 blocos. Aqui dá 30. Aqui dá 30. Essa altura aqui, ó. Perdão. Na verdade, você pode construir uma plataforma em cima da outra, né? Se você quiser colocar mais. Tipo, é um nerf que não faz muito sentido, né? Você pode sempre colocar uma plataforma acima da outra, sem problema nenhum. Mas, né? A plataforma vai aqui, ó. Deixa eu medir de novo. 31. Ainda medi errado. Quer dizer, eu medi certo, é que eu puxei um para baixo, né? É aqui, ó. Vamos ver. 30 blocos. É isso aqui. É o limite. Dá para pôr mais um aqui. Ainda sobra dois no meio. E aí, voltou a subir meu hidrogênio? Diz que sim. É! Ok, 500 gramas. Tá subindo. Deixa eu secar aqui esse chão. E mandar eles trazer hidrogênio. Hidrogênio não. Como é que é o nome? Aqui, diversos enxofre. Subi 10. Vai, galera, trabalhar. Devia ter proibido os cozinheiros, né? Depois, se o escavador quiser pegar mais açúcar aqui, tá liberado. Rapidão, só pra eles encher aqui, ó. Rapidinho eles resolvem. O pé de lagafruta, ele cresce muito rápido, viu? Ele tem um ciclo aí de 4 só de crescimento. É bem rápido ele cresce. Já iniciou o preenchimento do segundo estábulo de dreca aqui, ó. Já tá iniciado. Só tem que puxar aqui uma eletricidade lá pra cima. Pra quando esse dreco resolver acordar. Deixa eu pegar de minério de cobre. Se esse Dreco resolver acordar aqui, ele já vai estar no esquema. Só preciso colocar aqui uma escadinha. 2 kg aqui. Caramba, como é que eu vou fazer para trazer agora esse cloro para cá? Pior que tem cloro aqui no esquema. Tem cloro aqui no esquema. Tem mais para cima, tem um pouquinho de cloro aqui, ó. A barrela não vai soltar. Larga a fruta assada, hein? Ih, rapaz, alguém se mijou aqui. Não era isso que eu queria. Aí, pronto. Vai comer, vai comer. Oh, tem um vacilador neural aqui e eu tô vacilando neuralmente, né? Vou ter pego esse vacilador aqui já faz tempo. Construir essa escada aqui, que ela tá no meu caminho. Como é que tá a subida aqui? Vamos proibir a entrada por aqui. Aí, beleza. 114 kg de vidro. A gente pode trazer esses bichos aqui pra cá, que eles estão selvagens. Dossouro e larva de dossouro. Trazer eles pra cá pra eles dar aquele trato aqui. Dá pra trazer tudo. Pode laçar tudo. Ó, um drequinho aqui, mano. Que isso? Laça aqui e aqui eu vou colocar 8, né? 8 aqui e 8 aqui. Que aí eles vão quebrar todos esses galhos aqui, ó. Pra mim. Olha lá. Já tá tudo com colheita pronta. Olha que demora pra vir laçar, mano. Vocês querem o manual do laçamento? Ih, já começou a colheita. Aí, agora os bichos vão quebrar os galhos, ó.
Aí, 41%, cai pela metade, 83%, cai pela metade, não dá pra enganar o jogo não. Tão caindo tudo aqui, ó, não tá dando tempo deles respirar e levar. Laça, laça tudo, tem um monte pra laçar. Esses aqui eu acho que eu não vou escovar não. Esses aqui eu acho que eu não vou escovar não, hein. Nem escovar, nem alimentar. Esses aqui vão ficar bruto mesmo. Sobrou mais algum lá embaixo? Sobrou esse aqui, ó. Aí, boa. E aí, como é que tá meu caniço? Temos 6 unidades de caniço. Será que já dá pra liberar o povo? Talvez já dê, hein, mano. Vamos entregar todos os trajes que tem pra entregar. Sub 10. Sub 10, né? Tarefas. Sub 10. Pera aí, deixa só todo mundo almoçar. Ficou um monte aqui em cima. Tem quantos aqui em cima? 8. Beleza. E um embaixo? Porra, sacanagem, né? Vamos descer uns 3. Descer uns 3 aqui pra ajudar lá embaixo. Certo? 25 toneladas de enxofre. Ó, tem enxofre aqui. E aqui em cima tem mais um pouquinho. Não, não tem mais, mas eles trazem pra cá. Não tem problema. Aqui nós estamos na Lagalarta domesticada. E lá embaixo nós estamos no Dossoro. Dossoro, né? Nos Dossoros selvagens. Então, ok, né? Beleza. 164 kg de vidro. 4 alerta amarelo. 3 é de incubadora. Incubadora, beleza. Ah, os drequinhos agora estão no lugar certo. Ligou aqui na eletricidade. Acho que eu vou puxar tudo isso aqui, menos ovo, né? Esse aqui eu vou pôr pra puxar tudo, menos ovo. Menos ovo de criatura. E esse aqui eu ponho pra puxar tudo, menos caniço. Caniço? Onde é? Ingrediente industrial, né? Menos caniço. Aí já limpa logo isso aqui. Aí copia as configurações desse pra esse. E copia desse pra esse. Aê, mano. Viveiro de dreco até que enfim. Agora só falta entregar os trajes pros duplicantes. Vamos lá. Todo mundo comeu, vamos entregar os trajes. Putz, até que enfim, mano. Não tô acreditando. Vou chorar aqui, vou chorar, não tô acreditando. 5, 10, 15, 20. Então eu tenho 13, então eu tenho que fabricar mais... Tenho quanto de cobre? 5 toneladas? Eu tenho que fabricar mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pra ficar todos cheios, né? E aí eu vou ter traje pra todo mundo de sobra, né? 13 duplicantes com 20 trajes disponíveis. Já entregou todos os trajes? 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É, pode baixar a sub de novo. Pode baixar aqui. Baixa aqui, baixa aqui. Tem caniço aqui? Solta esse caniço. Tem caniço aqui? Solta esse caniço pra produzir traje. Solta esse caniço. E aí depois... Aí limpa rapidinho. Como é que ficou aqui os trilhos? Esse trilho aqui é o trilho dos ovos? Não. Dos ovos é o de baixo. Tá bom, eu ponho com a ponte. E esse trilho aqui... Ferro não, né, Marcelo? Faz de cobre. E esse aqui... Espeta aqui. Depois a gente mexe nisso aqui, mano. Não tem pressa. Pronto. Aí, só pra deixar já no esquema já e pra começar a funcionar. Agora eu preciso trazer... Hidrogênio pra cá, pra cima. Mas como se o meu hidrogênio não vinga, né? O que, que eu poderia evitar aqui pra eu não gastar tanto hidrogênio? Não tem o que evitar, mano. Como é que tá a conquista? Vamos lá. Última vez que eu olhei, tava em 140 mil. Resumo da colônia. Puxando o véu. Descobri 80% do mapa. Mas não é isso que eu quero saber. Quero saber... Esse aqui. Estamos em 177 mil ainda. Rapaz, demora... Eu falei que do 215 ia terminar, já tô no 218 já. Quem tá morrendo é o Pedro. Quantas calorias? 830, dá tempo? Dá tempo porque tá cozinhando, mas vamos dar uma acelerada na cozinha? Porque agora eu tenho lagafruta assada e os duplicantes trazem pra cá rapidinho, né? E o restante aqui eles já quebraram todos os galhos já. Esses aqui tudo vão virar lagalarta selvagem. E um morreu, que eu falei. Maldito. Deixa eles cozinhando até estressar. Temperatura 118, hein? Tá quase, hein? Quase de novo. Se eu vier aqui embaixo e abrir isso aqui, ó, não tá tão difícil de eu chegar aqui não, viu? Tem trigo das neves até umas horas aqui pra eu pegar. Ó, tem lá embaixo. Ainda tem que liberar o geyser de lama fria. Putz, mano, eu preciso vestir os trajes mesmo. Não tem jeito mais, não. Agora é... Chegou a hora. Chegou a hora da verdade. Será que eles construíram as plataformas? Olha, já tem uma. Novo foguete. Bateria. De cobre. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá, como é que eu vou fazer agora? Por enquanto deixa assim. A ideia é essa aqui. Vamos já providenciar mais um lance de bateria. Quem tá morrendo de fome? Tá morrendo de fome porque quer. Se eu vier atrás desse grão de trigo das neves aqui, dá bom, hein, mano? Mas eu queria liberar o traje pra isso. Eu zero fibra, falta dois trajes. Dois trajes só. É que eu não quero... É que eu quero deixar traje reserva. É isso que eu quero. Eu já tenho, né? No caso aqui, do jeito que tá, eu já poderia até liberar, mas eu não tenho caniço pra arrumar os trajes. E tá difícil aqui de liberar um hidrogênio aqui pra cima, hein? Vai ter. Já já vai ter. É só ter paciência que vai dar certo. Ó, 189 de vidro. Vamos fazer mais um vidro que já fecha a conta. Só ir lá. Tarefar. O chumo. É o chumo mesmo. O chumo é rapidão. Pronto, fez. Já faz mais um. Beleza.
Volto pra sub 9, já dá pra fazer mais um painel solar, certo? Só tem que aumentar a prioridade do fio aqui, antes que eu esqueça. E ponha do painel solar pra... Na verdade, depois de construído, eu não preciso mais, né? Depois de construído, já só tá liberado, né? Depois de passar, eu não posso construir, né? Enquanto tá... Agora pode de novo? Então tá bom. Bom, na hora que sair essa remessa aqui de lagafruta, eu tô safe, né? Saindo essa remessa de lagafruta aqui, eu tô safe. Como eu não tô escovando eles, eu poderia até aumentar isso aqui. É isso aqui é pra vocês entenderem por que que quando eu não tô no desafio, quando eu tô no jogo normal, por que que eu não escovo as lagartas, os doçouros e as lagartas, tá? É por causa disso, tá? Porque os bichos comem, que é uma beleza, enxofre, mano. E esses aqui pode ser que eles estejam morrendo de fome, tem que tomar cuidado. Deixa eu colocar aqui os dois alimentador, porque eu tirei, né? Construíram a bateria, já construiu uma, mas não construiu o cabo. Construiu o cabo, mano. Boa. Mais 30 quilos. Aí, boa. Pronto. Aí, pô, só construir. Ô, Mauro, logo você fugiu da raia? Beleza, dois painéis solares. Isso aqui já podia ter desconstruído, né? Não serve mais pra nada. Já pesquisei tudo em volta. Deixa eu ver. É, já pesquisei tudo em volta. Sugisco. É um asteroide radioativo, pra quem não lembra. Temperatura 117. Pode ser que alguém já tenha usado a sauna, hein? Ah, eu já não usou aquela hora, né? Tô viajando. Nossa. Eu inverti aqui, né? Que eu vou inverter de novo. Vamos ver. Vou puxar o vapor. Tá enchendo, não. É, vapor tem 19, a Jana usou aquela hora, tô viajando, mano. É que tem vezes que eu não gravo no mesmo dia, tá? Eu gravo meia hora num dia, e aí gravo meia hora no outro. E vocês conseguem perceber quando dá alteração muito grande no timbre da minha voz. Minha voz é diferente de manhã... Da voz de todo mundo, na verdade, né? Diferente de manhã, de tarde e de noite. Aí, chegou a 120, pô, temperatura. Vai encher de 50 aqui, baixou de novo. Será que alguém usa? Eu digo mais, hein? Eu acho que eu vou matar essas lagalartas aqui e vou fazer omelete com os ovos delas. E aí parar de escovar. Porque aí o enxofre vai só para as plantas. Poderia plantar com pipe também, né, mano? Deveria já estar fazendo isso, com certeza. Tem espaço aí, tem lugar o bastante. Ó, essa área aqui tá perfeita para plantar com pipe, ó. Puxar a plantação daqui até aqui com os pipio. E vai descendo, descendo, descendo. Porque isso aqui eu posso desconstruir tudo. Isso aqui eu posso desconstruir tudo. Abre aqui, ó. Desconstrói tudo isso aqui, ó. Sem dó. Acho que é isso que eu vou fazer. Sobrou um aqui. Ai, que gostoso. Quase ninguém estressado. A Valentina, por incrível que pareça, com 0% de estresse. Depois do trabalho que a Valentina me deu. Ai, hidrogênio voltando. 700 gramas. Ok. Vou finalizar esse episódio por aqui. Rapaz, essa semana tá sendo osso, viu? A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.